Eu tenho esperado por tanto tempo. Você. Bem-vindos ao Mobile Legends! Os inimigos chegarão ao campo de batalha em 5 segundos. Acabe com eles! Tropas a caminho! E mais rápido. Velocidade, precisão e força. Mantenha o ritmo. Um golpe, um abate. Primeiro abate. Ser ou não ser? Você foi eliminado. Velocidade, precisão e força. Eliminado. Um golpe, um abate. Rápida e mais rápida. Inimigo eliminado. Inimigo eliminado. Mantenha o ritmo. Ser ou não ser? Mantenha o ritmo. Inimigo eliminado. Rápida. Inimigo eliminado. Aliado eliminado. Um golpe, um abate. Ha!
ela bateu a tartaruga. Ser ou não ser? Eliminado. Enfurecido. Neutralizado. Que velocidade, precisão e força. Rápida e mais rápida. Mantenha o ritmo. Ha! Velocidade, precisão e força. Inimigo eliminado. Seu time destruiu uma torre. Aliado eliminado. Ser ou não ser? Você eliminou um inimigo. Inimigo eliminado. Golpe, um abate. Você eliminou um inimigo. Um aliado abateu a tartaruga. Você destruiu a torre. Velocidade, precisão e força. Ser ou não ser? Rápida e mais rápida. Nossa torre foi destruída. Um golpe, um abate. Aliado eliminado. Mantenha o ritmo. Nossa torre está sob ataque. Enfurecido. Dupla eliminação. Nossa torre foi destruída. Você destruiu a torre! Inimigo eliminado! Rápida e mais rápida! Velocidade! Imparável! E força! Um golpe, um abate. Um aliado abateu a tartaruga. Monstruoso! Você destruiu a torre. Glorioso! Dupla
eliminação. Aliado eliminado. Tripla eliminação. Seu time destruiu uma torre. Mantenha o ritmo. Seu time destruiu uma torre. Rápido. Neutralizado. Rápido. Tô viajando ali. Nossa torre foi destruída. Inimigo eliminado. Aliado eliminado. Velocidade, precisão e força. Ser ou não ser? Avançar! Um golpe, um abate. Aliado eliminado. Enfurecido! Você eliminou um inimigo! Você foi eliminado. Inimigo eliminado! Tripla eliminação. Tripla eliminação. Tudo limpo. Rápida e mais rápida. Executado. Não, é sério, irmão. Mantenha o ritmo. Um golpe, um abate. Ser ou não ser? Você foi eliminado. Inimigo eliminado. Larga, larga. Boa. Boa. Tá fazendo aí, porra. Não vai levar a toa e sai daí, caralho. Velocidade, precisão e força. E vai se matar. Mantenha o ritmo. Ser ou não ser? Um golpe aliado eliminado.
eliminou um inimigo. Dupla eliminação inimiga. Merda! Vou pro lado errado. Nossa torre foi destruída. Aliado eliminado. Nossa torre está sob ataque. Inimigo eliminado. Neutralizado. Inimigo enfurecido. Velocidade, precisão e força. Inimigo sanguinário. Dupla eliminação inimiga. Perdemos o jogo. Nossa torre está sob parabéns. Parabéns. Nossa torre foi destruída. No Lorde em vez de ter levado. A torre da base está sob ataque. Pois, nossa torre foi destruída. Rápida e mais rápida. Reúnam-se. Um golpe, um abate. Inimigo monstruoso. Inimigo eliminado. Aliado eliminado. O inimigo abateu o Lorde. Parabéns, parabéns. Inimigo glorioso. Isso, vai pegar. Nossa aqui. Torre foi destruída. A torre da base está sob ataque. Inimigo eliminado. Você eliminou um inimigo. Nossa torre foi destruída. A torre da base está sob ataque. Mantenha o ritmo. A torre da base está sob ataque. Nossa torre foi está destruída. Sob ataque. Ser ou não ser. Rápida e mais rápida. Velocidade, precisão e força. Reúnam-se. Rápida e mais rápida. Seu time destruiu uma torre. Velocidade, precisão e força. Você foi eliminado. Aliado eliminado. Leva essa porra logo, caralho.
time destruiu uma torre. Mantenha o ritmo. Um golpe, um abate. O aliado abateu o Orden, eliminou o inimigo. Você foi eliminado. Enfurecido. Inimigo eliminado. Dá GG, porra. Dá GG, caralho. Esquece a lane, filha da puta. Vai mid ou top lá pra dar GG logo nessa merda, meu. Reúnam-se! Foca a torre, foca a torre. Ser ou não. Inimigo eliminado! Torre aí, caralho. Boa! Vitória! Eu tenho esperado por tanto tempo. Eu acho que hoje vem chuva, né? Mobile Legends! Os inimigos chegarão ao campo de batalha em 5 segundos. Acabe com eles! Tropas a caminho! Ser ou não ser?
cara. Sério que vai fazer isso? Aí vim aqui junto. Tá tirando mesmo, meu. Velocidade, precisão e força. Um golpe, um abate. Rápida e mais rápida. Fudeu. Primeiro abate. Ser ou não ser. Mantenha o ritmo. Rápida e mais rápida. Velocidade, precisão e força. Um golpe, um abate. O inimigo abateu a tartaruga. Mantenha o ritmo. Rápida e mais rápida. Velocidade, precisão e força. Ser ou não ser. Você foi eliminado. Dupla eliminação inimiga. Ah, mano. Sai da lane, porra. É isso que eu te falo. Sai da lane. Sai da lane, para de atrapalhar. Um golpe, um abate. Moral. E mais rápida. Aliado eliminado. Ser ou não ser. Você eliminou um inimigo. Velocidade, precisão e força. Nossa torre foi destruída. Inimigo enfurecido. Dupla eliminação inimiga. Um golpe, um abate. Nossa torre está sob ataque. Rápida e mais rápida. Essa aqui já era. O inimigo abateu a tartaruga. Velocidade, precisão e força. Você foi isso. Nossa torre foi destruída. Seu time destruiu uma torre. Inimigo
eliminado. Inimigo frenético! Mantenha o ritmo. Você eliminou um inimigo. Um golpe, um abate. Aliado eliminado. Inimigo eliminado. Você destruiu a torre. Inimigo monstruoso. Dupla eliminação inimiga. Mantenha o ritmo. Tripla eliminação. Você eliminou um inimigo. Ser ou não ser? Um golpe, um abate. Enfurecido. O inimigo abateu a tartaruga. Neutralizado. Meu Deus do céu, cara. O que fizeram com esse cara, velho? Tá brincando? Vai te dar assim. Porra, se é pra te dar, não joga, caralho. Aliado eliminado. 3-0. 4-0. Meu Deus, nossa. Ah, tá brincando, né? Velocidade, precisão e força. Inimigo lendário. Mantenha o ritmo. Nossa torre foi destruída. Nossa torre está sob ataque. Velocidade, precisão e força. Inimigo lendário. Está sob ataque. Inimigo eliminado. Recuar. Rápida e mais rápida. Inimigo lendário. Dupla eliminação inimiga. Ataque. Nossa torre foi destruída. Reúnam-se. Um golpe, um abate. O inimigo abateu o Lorde. Ser ou não ser? Eliminado. Nossa torre está sob ataque. Nossa torre foi destruída. A torre da base está sob ataque. Você eliminou um inimigo.
tempo. Nossa torre foi destruída. Você foi eliminado. A torre da base está sob ataque. É sério que eles estão indo atrás de kill. Enfurecido. Dupla eliminação inimiga. Tripla eliminação inimiga. A torre da base está sob ataque. A torre da base está sob ataque. Nossa torre foi destruída. A torre da base está sob ataque. A base está sob ataque. Derrota. Que bosta. Eu tenho esperado por tanto tempo. Bem-vindos ao Mobile Legends! Os inimigos chegarão ao campo de batalha em 5 segundos. Acabe com eles! Tropas a caminho! Mais rápida. Ser ou não ser? Reúnam-se! Um golpe, um abate. Primeiro abate.
Velocidade, precisão e força. Avançar! Mantenha o ritmo. Ah, tá me tirando daí, né? Eliminado. Rápida e mais rápida. Ser ou não ser. Reúnam-se. Velocidade, precisão e força. Inimigo eliminado. Um golpe, um abate. Mantenha o ritmo. Você eliminou um inimigo. Ser ou não ser. Velocidade. Inimigo eliminado. E força. E mais rápida. Reúnam-se. Mantenha o ritmo. Avançar. Um golpe, um abate. Precisão e força. Enfurecido. Inimigo eliminado. Avançar. Sanguinário. Um golpe, um abate. Seu time destruiu uma torre. Ser ou não ser. Você eliminou um inimigo. Um aliado abateu a tartaruga. Rápida e mais rápida. Mantenha o ritmo. Seu time destruiu uma torre. Inimigo eliminado. Inimigo eliminado. Ser ou não ser. Velocidade, precisão e força. Enfurecido. Um golpe, um abate. Enfurecido. Neutralizado. Recuar.
cenário. Seu time destruiu uma torre. Seu time destruiu uma torre. Imparável! Mantenha o ritmo. Rápida e mais rápida. Avançar! Reúnam-se! Velocidade, precisão e força. Inimigo eliminado. Rápida e mais dupla rápida. Eliminação. Neutralizado. Tripla eliminação. Monstruoso. Inimigo eliminado. Tudo limpo. Um golpe, um abate. Executado. Inimigo eliminado. Mantenha o ritmo. Reúnam-se. Ser ou não ser? Um golpe, um abate. Rápida e mais rápida. Inimigo eliminado. Eliminado. Velocidade, precisão e força. Seu time destruiu uma torre. Mantenha o ritmo. Aliado eliminado. Rápida e mais rápida. Reúnam-se. Mantenha o ritmo. Avançar! Avançar! Ser ou não ser? Aliado eliminado. Lendário! O aliado abateu o Lorde! Monstruoso! Um golpe, um abate. Velocidade, precisão e força. E mais rápida. Seu time destruiu uma torre. Velocidade, precisão e força. Neutralizado. Neutralizado. Inimigo enfurecido.
Ah, eu pulei pra morte. Achei que tinha saído dela, pulei pra ela. Porcaria. Inimigo eliminado. Um golpe, um abate. Neutralizado. Mantenha o ritmo. Inimigo eliminado. Um aliado eliminado. Dupla eliminação inimigo. Você eliminou um inimigo. Aliado eliminado. Recuar. Dupla eliminação. Você foi eliminado. Seu time destruiu uma torre. Inimigo eliminado. A porra dele era sozinho? Eliminado. Recuar. Ser ou não ser. Velocidade, precisão e força. Aliado eliminado. Ha! Mantenha o inimigo ritmo. Eliminado. Ha! Você foi eliminado. Caralho, mano. Que porra foi essa, velho? Eliminado. Inimigo eliminado. Aliado eliminado. Nossa torre foi destruída. Reúnam-se. Rápida e mais rápida. Aliado abateu o Lorde. Inimigo eliminado. Você eliminou um inimigo. Avançar. Você foi eliminado. Avançar. Eliminado. Enfurecido. Dupla eliminação. Seu time destruiu uma torre. Dupla eliminação inimiga. Recuar.
Um golpe, um abate. Ser ou não ser? Eliminado. Você foi eliminado. Inimigo enfurecido. Reúnam-se. Inimigo eliminado. Inimigo eliminado. Avançar. Rápida e mais rápida. Vitória! Eu tenho esperado por tanto tempo. Ao Mobile Legends. Os inimigos chegarão ao campo de batalha em 5 segundos. Acabe com eles. Tropas a caminho. Vai mid, meu. Vai mid. Vê.
velocidade, precisão e força. Primeiro abate. Ser ou não ser? Véi, tá atirando mesmo. Tá atirando, tá por aqui. Quem jogar assim não vem pra ranqueado. Como? Mantenha o ritmo. Um golpe, um abate. Inimigo eliminado. Rápida e mais rápida. Inimigo eliminado. Velocidade, precisão e força. Mantenha o ritmo. Aliado eliminado. Inimigo eliminado. Rápida e mais rápida. Reúnam-se. Um golpe, um abate. Reúnam-se. Você foi eliminado. Inimigo eliminado. Inimigo eliminado. Ser ou não ser? Esperamos. Rápida e mais rápida. Aliado eliminado. Um aliado abateu a tartaruga. Inimigo eliminado. Mantenha o ritmo. Você foi eliminado. Reúnam-se. Ser ou não ser. Boneco pra mim, ritmo. Mais boneco pra mim. Pelo amor de Deus. Reúnam-se. Inimigo eliminado. Nossa torre foi destruída. Aliado eliminado. Dupla eliminação inimiga. Um golpe, um abate. Velocidade, precisão e força. Aliado eliminado. Um golpe, um abate. Inimigo eliminado. Ser ou não ser. Inimigo sanguinário. Aliado eliminado. Não, aliado não, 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 não.
Ai, você tá brincando? Mantenha o ritmo. Reúnam-se! Enfurecido! Velocidade, precisão e força! Rápida e mais rápida. Nossa torre foi destruída. Velocidade, precisão e força! Reúnam-se! Um golpe, um abate. Inimigo frenético! Reúnam-se! Aliado eliminado. Seu time terminou eliminado. Aliado eliminado. Nossa torre foi destruída. Avançar! Ser ou não ser? Você foi eliminado. Rápida e mais rápida. Reúnam-se! Mantenha o ritmo. Nossa torre está sob ataque. Reúnam-se! Seu time destruiu uma torre. Nossa torre está sob inimigo. Ataque. Eliminado. Mantenha o ritmo. Nossa torre está sob ataque. Inimigo enfurecido. Um golpe, um abate. Reúnam-se. Velocidade, precisão e força. Ser ou não ser? Inimigo sanguinário. Inimigo eliminado. Dupla eliminação inimiga. Inimigo monstruoso. Rápida e mais rápida. Nossa torre está sob ataque. Ou não ser. Mantenha o ritmo. Seu time destruiu o inimigo eliminado. Aliado eliminado. Neutralizado. Sanguinário. Inimigo glorioso. Nossa torre está sob ataque. Velocidade, precisão e força. Um golpe, um abate. Mantenha o ritmo. Inimigo lendário. Neutralizado.
está sob ataque. Nossa torre foi destruída. Inimigo eliminado. Velocidade, precisão e força. Nossa torre está sob ataque. Um golpe, um abate. Rápida e mais rápida. O inimigo abateu o Lorde. Aliado eliminado. Inimigo lendário. Seu time destruiu uma torre. Nossa torre rápida está sob ataque. E mais rápida. Reúnam-se. Inimigo lendário. Nossa torre está sob ataque. Nossa torre foi destruída. A eliminação inimiga. A torre da base está sob ataque. Reúnam-se. Um golpe, um abate. Inimigo eliminado. A torre inimigo da base está sob ataque. Reúnam-se. Nossa torre foi destruída. A torre da base está sob ataque. Reúnam-se. Nossa torre está sob ataque. Derrota. Thank you.
Tomou um café, mãe?
Thank you.